Seja bem-vindo ao canal Douglas BJ Informática. E aí, se você está passando por esse mesmo problema aqui de Windows 8.1 Pro, iniciação segura não está configurada corretamente, vou te ensinar como é que resolve esse problema agora. Reiniciar a máquina. Vou colocar aqui para reiniciar. Muito bem, você vai entrar na BIOS, vai vir aqui em Security. Vai ligar o boot e vai vir nessa opção aqui, ó. Vai ligar ela também. Ligou. Ok. Beleza. Pode voltar. Salvar as configurações. Que no caso nessa BIOS aqui é F4. Salvou. Reiniciou. Tá pronto. Já iniciou. E iniciou sem o erro. Prontinho, tá iniciado o sistema. Não se esqueça de se inscrever no canal. Vou deixar mais dois vídeos sugeridos aí para vocês. Não esquece de dar aquele curtir, dá um comentário embaixo aí se te ajudou. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!